Tem uma criança muito linda chegando na tua família. Um nenenzinho maravilhoso, um bebê abençoado que está chegando na tua família, viu? E essa criança não vai vir por obra do acaso ou do destino. Essa criança é uma promessa de Deus que vai se concretizar, que vai acontecer. Escuta em nome de Jesus, porque a palavra do Senhor diz que aquele que despreza a profecia, esse perecerá. Quando você chegou nessa revelação, eu vi uma gravidez. O Senhor não me revela se é para você ou se é alguém da tua família, mas tem um bebê. Sabe quando você vê aqueles adesivos, bebê a bordo? Está chegando um nenenzinho lindo nessa família. E o Senhor manda eu dizer como profeta, me escuta, que fique registrado e salvo. Dia 20 de agosto, terça-feira, o dia que Deus fala contigo, que fique registrado. O Senhor vai cuidar dos mínimos detalhes, desde o primeiro dia da gestação, desde o primeiro dia da gravidez, o dia 01 até o nono mês, até o dia de gerar, até o dia do parto. Você já vai me seguir aqui para vir dar o testemunho. Você vai testificar e nós vamos adorar a Deus. Você vai deixar o nome para oração. Porque Deus está dizendo que Ele vai dar condições. E essa criança vem para trazer restauração, viu? Essa criança vem para trazer alegria para casa. Essa criança vem para trazer reconstrução emocional, familiar, e uma grande alegria vai tomar conta de vocês. Deus dará condições de sustentar. Deus dará contas de educar. Deus dará contas a vocês. Deus dará estrutura e dará condições de vocês educar, criar, manter, alimentar, amar. Deus dará estrutura. Não se preocupe, porque chegou o tempo de gerar a vida. Chegou o tempo de gerar aquilo que o Senhor prometeu. E não vai ser apenas um bebê, vai ser o bebê da promessa. A criança do cumprimento de um novo ciclo, de um novo tempo, de uma nova etapa de Deus na vida de vocês. Amém? Pai, em nome de Jesus Cristo, eu estou orando agora, clamando, determinando a tua bênção. Que todo medo, todo embaraço, todo tropeço, tudo que não vem do Senhor, tudo que até hoje atrapalhou, caia por terra em nome de Jesus. Visita o útero, o ventre, as trompas, o sistema, Senhor, de gestação, os ovários, aonde havia infertilidade e esterilidade, em nome de Jesus agora, eu determino o efatar, o abrir-se do Senhor. Amém.